galera do canal, estamos de volta com mais um vídeo motivador para vocês. Hoje vamos apresentar uma verdadeira inspiração do mundo fitness. Conheçam Rosofia Lia, uma fisiculturista chinesa que vem se destacando no cenário, principalmente por alcançar o ápice da forma física. Ao longo de sua jornada, Rosofia compartilhou em suas redes sociais todo o processo para atingir esse físico atlético que estamos vendo aqui. Iniciando na musculação há mais de 10 anos, ela transformou completamente sua vida, se dedicando a um estilo de vida saudável, se alimentando de forma nutritiva e treinando duro diariamente. Hoje, Rosofia não é apenas uma referência no mundo fitness, ela é personal trainer e conquistou o primeiro lugar na competição IFBB Pro em Hong Kong. E além disso, ela tem um programa e um e-book de treinamento, onde auxilia outras pessoas a alcançarem seus objetivos de condicionamento físico e também quem quer participar de competições. E olhando seu perfil do Instagram, onde ela posta toda a sua rotina de treinos e dicas de como manter um estilo de vida saudável, podemos notar a sua significativa evolução. Antes, ela não tinha muita definição. E agora, ela tem um físico denso, atlético, com massa muscular e é bem torneado e definido. E além disso, ela também tem um baixíssimo percentual de gordura, fazendo assim sua silhueta ficar bem simétrica. E por hoje é só. Se gostou de conhecer Rosofia, já deixa aquele like e se inscreva no canal para ver mais conteúdos motivacionais como esse. Até o próximo vídeo!